vamos começar mais um Culto Kids da nossa igreja. Vamos começar orando para a nossa tarde ser bem agradável. Feche seus olhinhos aí, coloca a mão no coração. Querido Deus, muito obrigada por esse dia, obrigada por esse culto. Que o Senhor esteja presente aqui na casa de cada criança que está assistindo e que possamos aprender bastante nessa tarde. Em nome de Jesus, amém. Amém. Vamos agora para o nosso momento de adoração ao Senhor? Prepara todo o espaço aí nessa casa. Tira os móveis do meio do caminho, chama toda a família e vamos adorar o nosso Deus juntos. Sobre isso que a gente vai falar essa semana, não é? Muito bem, a história de hoje é sobre, então, Moisés indo cumprir o chamado de Deus. Moisés obedeceu ao que o Senhor o chamou para libertar o povo do Egito. Vocês se lembram que o povo de Deus era escravo lá no Egito? Eles viviam com coisas muito difíceis e pesadas. Então, Deus resolveu libertar o povo. E para isso, ele usou Moisés. Isso, e aí o seu irmão Arão foi com ele para falar com o faraó. Só que Faraó era um homem muito bravo. E ele não quis libertar o povo do Egito logo de cara, né? Não. Ele disse que não ia libertar o povo. E aí,
Deus mandou um recado, que se Faraó não libertasse seu povo, ele ia mandar praga sobre o Egito. Isso mesmo. E teve que vir 10 pragas, porque Faraó endureceu o coração e não quis libertar o povo. E a primeira praga que Deus mandou ali para o Egito foi transformar as águas do rio Nilo em sangue. Todos os animais ali morreram. Isso mesmo. Mas mesmo assim, diante disso, o Faraó não libertou o povo de Deus. Então, Deus mandou uma segunda praga, que foi as rãs. Por todo o local do Egito, tinham os rãs. Depois disso, vieram os piolhos. Os piolhos atacaram todos os egípcios e as pessoas começaram a se coçar. Já pensou aí? Você já teve algum piolinho aí na sua cabeça? Como coça, hein? Então, e as pessoas ficaram desesperadas. Aí Faraó falou, tudo bem, vou libertar o povo. Mas daí ele mudou de ideia de novo. E endureceu o coração. Por isso, Deus teve que mandar mais uma praga. E essa praga foram as moscas. Por todo o local do Egito tinham muitas moscas. Mas mesmo assim, Faraó não libertou o povo de Deus do Egito. Isso mesmo. E por isso, Deus mandou uma outra praga. Todos os animais morreram. E mesmo assim, Faraó disse, não liberta o povo. O povo, ele queria ir adorar a Deus, eles precisavam ser libertos para isso. E Moisés foi de novo falar com o Faraó, mas Faraó não libertou o povo. Então, Deus mandou mais uma praga, que foram as feridas, muitos machucados por todo lugar. Imagine você, um machucado dói. Agora imagine todo mundo cheio de machucado no corpo. Se coçando. Se coçando, isso foi muito chato. Mesmo assim, Faraó não mudou de ideia. E aí veio a praga da chuva de pedras. E ainda assim, Faraó não libertou o povo de Deus. Deus então mandou a oitava praga, que foram gafanhotos. Muitos gafanhotos por toda a terra do Egito. Comendo todas as verduras. Comeram, né? Comendo tudo. Acabando com tudo. E Faraó disse, ó, não deixarei seu povo ir. Então Deus mandou mais uma praga. E foi a escuridão. O dia passou a ser noite. Imagine você, não tinha sol, não tinha tempo para brincar. Estava tudo escuro naquele lugar. E mesmo assim, Faraó não mudou de ideia. E aí, Deus mandou a pior das pragas, que foi a morte de todos os primogênitos dos egípcios. Você é o irmão mais velho? Se você fosse irmão mais velho, você seria o primogênito. Foi isso que aconteceu, a morte de todos os irmãos mais velhos. Foi uma grande tristeza no Egito. Em todo aquele lugar tinha tristeza. E depois disso, foi aí sim então que Faraó decidiu que o povo de Deus deveria ir embora. E foi assim que o povo de Deus foi liberto do Egito. E após esses grandes sinais, o povo começou a sua viagem de retorno, o Êxodo. Vamos então conversar agora sobre o que nós aprendemos com essa história. Nós vimos os sinais que o Senhor mandou a fim de proteger o povo. Vimos que o Senhor estava cuidando daquelas pessoas e ele queria sim libertá-los daquela escravidão. E vimos como Deus é poderoso para fazer o que ele quiser. E, por exemplo, ele transformou um cajado em cobra. Você já viu uma coisa dessa? Só o nosso Deus, né? O nosso Deus, ele é demais, não é? Ele é muito poderoso. E ele cuida de você todos os dias. Imagine um Deus poderoso desse jeito, olhando para você aí na sua casa. É verdade, nosso Deus é muito poderoso. E que tal você brincar com essa história da Bíblia que aprendemos hoje? Nós pensamos aqui em um jogo da memória. Nós fizemos usando papelão, mas você pode usar qualquer material que você tiver em casa. Folha de sulfite, uma folha de caderno, cartolina, qualquer tipo de papel que você tiver aí. Você vai precisar de 20 pedaços para usar a história. 10, você vai usar os números. E nos outros 10, você vai fazer os desenhos de cada uma das pragas. Você pode pedir ajuda para o seu pai e para sua mãe para localizar essa história lá na Bíblia. Ou rever o vídeo também para você se lembrar de cada praga que teve lá no Egito. E aí você pode brincar de jogo da memória. Embaralha e coloca em cima da mesa e vai sorteando as cartinhas para virar. Isso mesmo. Junta toda a família e vamos brincar com o que aprendemos hoje. Pessoal, eu vou começar sorteando as cartinhas para a mesa e depois vou ajudar os pais. Thank you.
nosso Deus está no céu, faz tudo o que Ele quer. O nosso Deus está no céu, faz tudo o que Ele quer. Salmo 115, versículo 3. Se inscreva no canal, curte e compartilhe. E agora vamos começar o nosso show de talentos. Né? Para começar, hoje é o nosso primeiro episódio. Vamos ver os dons e talentos das nossas crianças agora, já! Às vezes tudo perde o sentido, isso resulta de vazio em meu coração. Caminhar sem ter um caminho, sendo se sentindo sozinho, sem direção. Mas o meu amor me encontrou, e do mundo preto e branco coloriu, e chamou o jogo fora minha dor. Cuida do meu coração, protege os meus sentimentos. Se a tua lágrima mudar, se a tempestade processar, segurarei bem firme em tuas mãos. Hoje eu estou aprendendo a tocar teclado. Cantando na prisão. Paulo Silas. Olha que lição. E sempre tudo vai ser bom. Mas eu posso confiar em Deus. Tô comigo. Todo tempo. Tempo. Vou cantando. Oh, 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 oh. Onde estavam? Estavam na prisão. Feridas por açoites. E as mãos? Estavam amarradas. E os pés? Também estavam presos. E a boca? A boca estava livre. Livre para louvar o Senhor. Paulo Silas. Cantando na prisão. Paulo Silas. Olha que lição. Comigo, todo tempo, vou cantando, oh, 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 Paulo Silas. Muito bem. Coração, vou te deixar. Prometo não te decepcionar.
nosso show de talentos de hoje. Esse foi só o começo, hein? Se você gostou e o seu vídeo ainda não passou, fica ligadinho aqui nos próximos cultos que vai continuar passando. Tem vários episódios ainda, tá bom? E você que gostou e não enviou seu vídeo, nós vamos dar mais uma oportunidade. Você pode nos enviar o vídeo nesse número que está aparecendo aqui até o dia 5, na quarta-feira. Não perca essa oportunidade, hein? De mostrar o dom e talento que Deus te deu. E nossos cultos presenciais já retornaram. Se inscreva para participar, tá bom? Todo domingo, no horário dos cultos da manhã. E agora eu vou orar para encerrar o nosso culto e agradecer por esse momento tão especial. Senhor Deus, muito obrigada por essa tarde, nós te agradecemos pela vida de cada criança, pedimos que o Senhor possa trabalhar nos nossos corações durante essa semana e abençoar o nosso domingo. Em nome de Jesus, amém. Tchau, crianças, até semana que vem.